Boa tarde a todos. O contato foi muito bom, né? Me receberam muito bem aqui no Botafogo e os trabalhos também estão bastante intensos. E eu acho que tem que ser assim para a gente poder chegar bem na competição. Rodrigo, você não participou dos primeiros 3 jogos sob comando do Veiga, né? O que você acredita, o que você precisa agora para ganhar a confiança do técnico, buscar um espaço nesse time titular, já que tem o Gilmar que praticamente jogou todos os jogos ao lado ali do Diego Pituca? Eu acho que eu preciso trabalhar, né? Me dedicar ao máximo a cada dia e eu acho que eu vou buscar meu espaço dessa forma, né? No dia a dia, procurando fazer o meu trabalho da melhor maneira possível e ajudando a equipe da melhor maneira possível também. Eu acho que assim os resultados vão acontecer e logo, logo eu vou ter uma oportunidade na equipe. Agora, nesta sexta-feira, teremos mais um jogo treino contra o Penapolense, será realizado no estádio Santa Cruz. Você já está apto para esta partida? Existe a possibilidade de você começar jogando, alguma coisa desse tipo? Olha, eu não sei se eu vou participar do jogo ou não. Essa aí é uma decisão do professor mesmo, ele que vai decidir se eu vou estar em condições de poder participar desse jogo. Mas eu estou trabalhando. Se ele me colocar no jogo, eu vou com força total e procurar fazer o meu melhor. Botafogo já estreia no outro domingo contra o Gama, fora de casa. Você conhece alguma coisa já do adversário? Não conheço muito ainda não. Acho que a gente vai analisar bastante o adversário na próxima semana, né? Na semana que antecede ao jogo. E eu acho que também é uma equipe qualificada, né? Está fazendo sua pré-temporada no México. Mas nós estamos aí também, estamos trabalhando forte durante esse período. O outro pessoal aí, meus companheiros, já estão há mais tempo trabalhando. Eu cheguei agora, então acho que a gente está trabalhando firme, está trabalhando forte para poder iniciar bem a competição. Rodrigo, boa tarde. Em relação justamente sobre isso, você foi o último a chegar, e o time já estava quase 2 meses de uma preparação muito intensa. Você que vive no meio do futebol, como é que você analisa, conclui essa parte física dos jogadores, vendo os jogos treino, vendo a movimentação deles no treinamento? Como é que você está vendo a parte física dos jogadores que estão sendo utilizados aí como titular do Botafogo? Eu acho que tá muito boa, né? O trabalho está sendo muito bem feito por toda a comissão técnica, preparação física, o Marcelo Veiga. Então, acho que o trabalho está sendo muito bem executado, a equipe está engrenando e eu tenho certeza absoluta que a gente vai iniciar bem a competição.